Quero me entregar de corpo e alma, alcançar a santidade, sentir no meu espírito o toque do Senhor, ser um vaso para transbordar da tua unção, poder sentir na pele o toque de suas mãos, regando o meu coração com lágrimas de cruz. Vem, Senhor, ouvir o meu clamor. O vaso de alabastro eu vou quebrar ajoelhado, lavar os pés do mestre com unguento perfumado, até me tornar um verdadeiro adorador. Quantas vezes necessário for, eu vou quebrar necessário for, eu vou quebrar o vaso, até ver toda a essência do perfume derramado. Vou voltar lá no Calvário, onde fui crucificado. Meu louvor vou entregar aos pés da tornar